O spoiler de hoje é sobre bateria de celular. Se você não quer ver esse spoiler, vai direto pro final do vídeo. Tem dia que seu celular desliga com 4% de bateria, tem dia que ele desliga com 12%. Nenhum dos dois faz sentido, deveria desligar quando tá com zero. Porque você ainda tem 4%, de que adianta 4% de bateria se ele não é capaz de ficar funcionando? Quer dizer que tem zero. Você só liga a partir de 50%, então 50% seria zero. Tem que fazer o final aqui ainda, eu tô esquecendo. Se você tá no YouTube, se inscreve no canal. Se você tá no Facebook, compartilha esse vídeo. Se a sua bateria tá acabando, faz isso logo. E se você é o Edson celular, toca a bateria aí pra gente. Tudo. Celular e bateria, entendeu? Desculpa, tá, gente? Não vai se repetir. Tudo. Na verdade, se repetiu, gente. A vida é assim, às vezes acontece coisas que a gente acha que não vai acontecer e não queria que acontecesse.